Deus, Tu estás comigo. Em Ti tenho tudo o que preciso. Tu és meu pastor e me conduzes a pastagens perfeitas, onde meus desejos são satisfeitos. Tu me levas às águas tranquilas, nelas sacio minha sede. Tu me dá forças para prosseguir e me trazes de volta ao caminho quando me perco. Mesmo quando eu andar por vales escuros e passar por momentos difíceis, eu não terei medo, porque Tu estás perto de mim. Tua vara, que me defende e combate meus inimigos, e teu cajado, que me guia, me dão segurança em tempo de incerteza. Tu preparas um banquete para mim diante dos meus inimigos, e sinto-me bem-vindo na tua presença. Tu me das tanto, a ponto de ser suficiente para mim e muitos outros. Teu cuidado de amor me envolve todos os dias e estarei contigo para sempre.